A todos e vamos começar aqui as brincadeiras que o mundo é da alegria Ei, não é Chapa Amaral não, meu irmão, é Jorge Amaral, gordinho Oxe, quem passou o Chapa Amaral foi pé. Foi <laughs> <Doida, café. risos> ah, O menino é novo, gordinho, não bota pressão nele não, manda ele desligar a rede social Que ele é o hackeiro, pode ser o hackeiro maior do mundo, mas de sabe que acaba novo, não aguenta Psicológico, ele vai correr o banho ao contrário correu correu o ao contrário. Vai botar o teu carro de esquerda. Se for na pressão. Vai você que é acostumado com a zoada. Agora diga joga moral. Bloqueia a internet dele. Se tiver o plano da internet, vai lá e cancele. que se ele ficou escutando, ele vai correr, botar o marreta pra correr de esquerda. De esquerda. Bom dia, X1 Brasil. Bom dia, Danilo. Danilo. E meu carro Danilo. Você me deu 10 opções de se pegar qualquer uma das 10. E ninguém vai. Faz isso não, meu irmão. A gente tá dizendo: eu vou correr no carro de esteira, que eu só comprei o carro de esteira. O carro de puxar, eu não consegui comprar ainda. Eu tava dizendo até o Wesley: vou botar o carro de esteira pra escantear e vou correr nele, pronto. E se desses aí não for, eu vou fazer o quê? Se tiver um profissional sobrando, bota pra cá. Vai me pegar essa bronca. Eu vou fazer o quê? Ficar de fora eu não quero. Eu quero correr boi. X1 Brasil é viciante. X1 vicia você. Que é bom demais. O X1 vicia. Então ninguém quer ficar de fora do último X1 Brasil desse ano. Desse ano. Certo? Pode ser que eu até volte antes, viu? Mas esse aí vai ser espetacular. Pertinho da minha terra, garanhuns. A dica de hoje vai. Cara, se você tá acreditando em você. Se você acha que você é capaz, se você acha que você melhorou, se você acha que você está competitivo, vá, mesmo irmão, pela sua mente. Não fique esperando ninguém dizer não. Porque a maioria vai tentar te botar para baixo dizer que você não pode, dizer que você não consegue. Mas a sua mente é que diz que você consegue, seu corpo é você com você mesmo, meu irmão. Esqueça os outros, foco na missão. Foco para frente, olhe para frente e faça o seu. Bota o seu em primeiro lugar. Trem de manhã, de tarde, de noite, no escondido, não precisa ninguém ver não. Bota seus bois e esteja pronto. Eu tô dizendo isso na vaquejada, isso na vida, em qualquer coisa. Não conte nada a ninguém o que você está fazendo. Esteja pronto que chame quem quiser. E quem tiver coragem que vá com você. Tamo junto.